Toda vez que eu passo nos quebra-mola, esse barulho. Isso é chato demais. Tá aí, pessoal. Descobri a origem do barulho quando a gente passa nos quebra-mola. E ver só onde é que está. Está aqui nessa bucha aqui, que é a bucha da bandeja, né? Que pega aqui no agregado também. Então, eu tirei aqui o amortecedor para fazer a troca aqui do amortecedor. Aí aproveitei para fazer aqui o movimento que o amortecedor faz, né? Vê só. Ó. Então, essa bucha aqui já era.